Antes de começar essa leitura, peço a todos que se inscrevam no canal e ative o sininho das notificações para receber novos vídeos. Salve Maria! Tratado da verdadeira devoção de São Luís Maria Grignon de Montfort. Capítulo 2, artigo 5. É muito difícil para nós conservar as graças e tesouros recebidos de Deus. Quinta verdade, é extremamente difícil, devido à nossa fraqueza e fragilidade, conservar-nos em nós as graças e os tesouros que recebemos de Deus. Primeiro, porque este tesouro, mais valioso que o céu e a terra, nós o guardamos em vasos frágeis, em um corpo corruptível, em uma alma fraca e inconstante, que um nada perturba e abate. Segundo, porque os demônios, que são ladrões finórios, buscam surpreender-nos de improviso para nos roubar e despojar, aproveitar dia e noite, momento favorável a seu desígnio. Andam incessantemente ao redor de nós, pronto para devorar-nos. 1 Pedro 5,8. E pelo pecado, arrebata-nos no momento tudo que em longos anos conseguimos alcançar de graça e méritos. E tanto mais devemos temer esta desgraça, sabendo que quão incomparável é sua malícia, suas experiências, suas astúcias e seu número. Pessoas têm havido muito mais cheias de graça do que nós, mais ricas em virtudes, mais experientes, mais elevadas em santidade, que foram surpreendidas, roubadas, saqueadas lamentavelmente. Ah, quantos cedros do Líbano, quantas estrelas do firmamento se têm visto cair miseravelmente, perdendo pouco a pouco toda a sua altivez e claridade. A que atribuir tão estranhas mudanças? Não foi falta de humildade. Essas pessoas acreditavam-se mais fortes e suficientes do que eram na realidade. Julgavam-se capazes de guardar seus tesouros. Ficaram-se, apoiaram-se em si próprias. Creram sua casa bastante segura e bem fortes, os seus cofres para guardar o precioso tesouro da graça. E devido a esta segurança imperceptível que tinha em si, conquanto lhes aparecesse que se apoiavam na graça de Deus, e que o Justíssimo Senhor, abandonando-as as próprias forças, permitiu que fossem roubadas. Ah, se tivessem conhecido a devoção admirável que vou expor! Em seguida, teriam confiado seu tesouro à Virgem poderosa e fiel, que o teria guardado com o seu próprio bem, fazendo mesmo disso um dever de justiça. Terceiro, é difícil perseverar na justiça por causa da corrupção do mundo. O mundo está atualmente tão corrupto que é quase necessário que os corações religiosos sejam manchados, se não pela lama, ao menos pela poeira dessa corrupção, de modo que se pode considerar um milagre o fato de uma pessoa manter-se firme no meio desta torrente impetuosa, sem que o turbilhão o arraste no meio desse mar tempestuoso, sem que o furor das ondas a submerja ou a pilhem os piratas e corsários no fim desse ar empestado, sem que os miasmas a contaminem. É a Virgem, a única fiel no qual a serpente não teve parte jamais, que faz este milagre em favor daqueles e daquelas que a servem da mais bela maneira.